Nós estamos aqui na Rua Damasco, no bairro da Cabanagem, em Belém, bem próximo ao Augusto Montenegro. E essa rua, com esse matagal e cheia de buracos, vem causando dor de cabeça para moradores e quem passa por aqui. Há quanto tempo você mora aqui? 30 anos. E nesses 30 anos, essa rua sempre foi desse jeito? A mesma coisa, nunca mudou nada. Limpo uma vez ou outra. Durante todo o tempo isso aqui. Chega perto da eleição de limpo. Depois... Quem limpa? Não, limpo. Quando a gente se reúne aqui, a gente limpa aqui, esse lado aqui todinho. Moradores? Os moradores. Aqui, ó. Até lá. Essa buraqueira? Sempre foi assim, constante. Quando chove, enche ali. Eu vi que você andava de carro, né, assim, e passa por esses buracos. É um prejuízo, né? Sempre. Difícil, constantemente dá um preguinho no pneu aí, suspensão. Todo o tempo é assim. Direto. Quando chove? Enche ali. A água dá no meio do carro. Sério? E à noite? Eu vi que tem muito mato aqui, né? Como é à noite? À noite, o pessoal só vem pra cá de mototáxi. Difícil. Difícil. Perigoso? Bastante. É bastante. Naquele matagal ali, você já viu algum bicho, alguma coisa do tipo? Tem doenças por aqui? Mais rato e lixo. O pessoal vem, os carroceiros vêm e despejam aqui os lixos. A gente faz a coleta e tira pra poder tirar daqui. Complicado viver nessa situação, né? Aqui é muito complicado aqui, a cabanagem é complicada. Mas já foi mais, agora tá mais light. Mas já foi muito mais. Agora tá tranquilo. Mesmo com essa rua desse jeito? Mesmo com essa rua desse jeito. Tem vontade, né, pra de repente fazer um apelo, pedir que as autoridades olhem com mais carinho aqui pra rua. Acho que eles estão vendo por aqui em outubro. Ou antes. Vocês já estão esperando em outubro, então? Esperando chegar pra essa rua ser limpa aqui.